para você. Esse é o programa No Tom da Conecta Mais Web TV, diretamente aqui de seu estúdio, recebendo hoje para um papo descontraído, muito legal, muito bacana, nosso amigo baterista Diego Bercuo, conhecido por todos como o Babalu. Como é que tá, Diego? Tudo bem? Prazeraço tê-lo aqui, Prazer. Viu? Muito obrigado pelo pelo convite, né? Tenho acompanhado os programas, tenho achado que é Extremamente válido o trabalho que vocês estão fazendo de registrar uh, tanto essa geração uh, minha, que agora está se aproximando dos 40 anos, quanto os mais antigos e os mais novos, né? para deixar isso como registro para as pessoas no futuro né? e até para quem convive com a gente na cidade e não conhece essas histórias de, de, do nosso claro. trabalho, que às vezes todo esse trabalho acontece num num universo que as pessoas não estão acompanhando, né? Verdade. Então é extremamente válido e parabéns pelo trabalho. Pô, a gente agradece mesmo, agradece mesmo. É muito bom ouvir isso né, dessa pessoa que tem uma carreira, embora uh, seja uma pessoa nova, né? Que tá na flor da idade, né? É O cabelo gente... branco está escondido aqui embaixo <laughs> da touca. Mas isso aí é experiência, né, cara, de longos anos. Uma trajetória fantástica, bem sucedida, com grandes nomes aí uh, ao seu lado, né, Diego? E é isso que, que o programa No Tom quer resgatar, além de tudo que tu falou, alavancar a carreira de alguma pessoa, né? Ou alguma, alguma criança que esteja nos acompanhando, algum pai que, que, que queira colocar seu filho na escola, tu vai falar sobre isso também, né? Tu que é professor. Sim. É isso que o programa busca, né? Contar essas histórias também, como tu falaste aí há pouco, para você, telespectador... Conhecer a vida, o mundo músico interno, que não é fácil, né? Não. Mas, uh, começando a, a nossa história de hoje, nosso bate-papo, Diego, eu gostaria que tu contasse a tua história, a tua vivência como baterista, como se deu início. Uh, vamos falar sobre isso. Certo. Uh, ao contrário do que, muito, do que muitos músicos que geralmente quando iniciam vendo uma família de músicos, né? Eu dentro da minha família, dentro do núcleo familiar que eu fui criado, não tinha nenhum músico. Porém, se escutava muita música, né? O meu vô Dr. Asdrubal Bercó, sempre foi um grande fã de música. Então, desde muito pequeno, eu lembro de estar em casa ouvindo uh, Duke Ellington, uh, Ray Conniff, música gaúcha, uh, música latino-americana, como Uh, Mercedes Souza, né? todos esses artistas, uh, Carlos Gardel, o vô gostava muito né, de, de tango, de música latino-americana, e a minha mãe e os meus tios gostavam muito de, de rock. Então, se eu via Rita Lee, se eu via Led Zeppelin, Bee Gees. Então, desde muito pequeno, eu fui estimulado a ouvir música e a gostar de música. Mas eu nunca tinha tido contato com o instrumento, apesar de ter piano em casa. Então, isso uhum. é uma coisa que até hoje. Eu, eu digo, poderia ter aprendido a tocar piano, né? Nunca teve só, interesse. Só que tinha aquela bobagem de que menino faz aula de violão e menina faz ah, aula é. de piano. Assim como o menino joga futebol e a menina joga vôlei, né? Que eram aquelas coisas que tinham. Mas claro que se eu tivesse interesse, a minha família teria dado uh, incentivo, né? Claro. Mas o fato de eu ter um piano a minha infância inteira em casa e não ter usado ele, até hoje isso me incomoda, né? Mas, por outro lado, esse interesse da música sempre foi né? dentro de mim. Sempre quando eu ouvia música eu sentia uma coisa diferente. Era uma coisa que me deixava alegre, que me, né? sempre gostei muito. Uh, e eu nunca vou esquecer, uh, lá na casa do meu avô, às vezes a gente tinha um problema com algum produto eletrônico, a gente levava na casa do seu Leonel Krieger, uhum. né? que era perto ali, na mesma rua. Sobe, claro. E um dia deu um problema com o equipamento, não me lembro exatamente o que, que era, e eu fui junto com meu tio levar na casa do Leonel Krieger. Ali na, na casa que ele mora até hoje, Sim. né? Aí batemos na campainha. Quando ele abriu a porta, tinha uma golpe, madrepérola que era que a banda Coupé ensaiava. Lembra eu olhei aquele instrumento, foi... Congelou, assim. Eu digo, meu Deus, uma bateria. Só tinha ouvido falar, porque naquela época era difícil, né? Ter era instrumentos difícil. musicais. Né? Tu, tu vê um instrumento, loja de instrumento musical, nos anos 80 no Brasil, era um... Nova Prata, não no Brasil, era uma coisa impensável, né? Aí havia bateria, fiquei louco, pedi para tocar, aí o Tato tava lá e me mostrou um, um ou dois toques e aí ele, bah, fiquei louco, não queria mais ir para casa. E meu tio disse: não, vamos para casa, tu volta outra hora. E eu ligava lá para casa do seu Leonel Krieger. Eu acho que um, dos, um dia desses eles disseram para mim ir no ensaio da Cooper que eles iam ensaiar nos fundos de casa, não me lembro onde eles iam ensaiar e eu fui assistir e aí bateu né tipo assim meu Deus do céu alguém olha só os caras tocando junto e fazendo música como é como é possível uma coisa dessas né e aquilo ali me marcou profundamente né um tempo depois uh, o prédio do do estava em construção uhum. e eu ouvia barulho lá naquele prédio minha casa ficava ao lado um dia a gente desceu ali eu o Gog o Rodrigo Lorenzini Acho que o Jevago ainda não, não era meu amigo na época, não era assim conhecido. E estava a Coupé ensaiando lá, que o Pedro fazia parte do teclado, eu acho que tu era o baixista, Sim. né? Sim. Também já o Júnior Martini fazendo solos, me lembro do Júnior fazendo solos de Sweet Child Online, Na introdução Sim. da guitarra. Para nós aquilo era uma coisa absurda, né? Como é que o cara consegue tocar igual o disco assim? Então aquilo ali foi motivando a gente, depois a Coupé começou a ensaiar. Na, no círculo operário. círculo operário, aí a gente também, ia no círculo operário, se a gente seguia a banda, né? Era uma banda que não fazia shows, muitos shows, não. não. Mas tinha um, toda semana tinha um Sim, toda semana. Então, e aquilo ali, cara, foi, né? Até que um determinado dia eu fui lá no, Eu acho que era presente de Natal, de aniversário, uh, surgiu lá eu olhei no, os classificados da zero hora uma rollstar bem barata, em cachoeirinha. Incomodei, incomodei em casa prometi <laughs> ir bem na escola prometi fazer um monte de coisa e tá então tu vai ganhar a bateria né se não me engano eu já tinha comprado só uma caixa eu tinha a caixa da bateria eu ficava só tocando na caixa eu passava perfume nela cara eu não tinha o resto <laughs> da bateria né então esse lance de gan... antigamente era muito complicado antigamente é. que eu falo é pouco tempo atrás é. mas era uma realidade muito mais difícil né era a primeira vez que eu toquei numa bateria foi na casa da, dos teus pais, no ensaio da banda Leão, que tinha o, uma golpe amarela. Uma golpe amarela. <laughs> Exatamente. Então os, os meus amigos ali, o Lúcio Sotile, o André Colau Sim. os Guris começaram a. Eles já tocavam, muitos deles faziam aula de violão com o professor Walter Bauzan. E começaram a fazer aula de guitarra com o Betinho Carbonari, que tocava muito bem. Inclusive eu te sugiro uma das pautas convidar o Betinho, que é Pode um cara importante, certeza. né? É. É. Vamos buscar o contato dele. É. Eu tenho visto ele pela cidade, inclusive, é. daqui a pouco a gente até consegue falar então. diretamente. E o pessoal começou a aprender a fazer os acordes e, a, e acompanhar, comprar as revistinhas, tocar os Legião, tocar né Barão Vermelho, que eram mais acessíveis de tocar. E os ensaios, o baterista era o teu irmão, Alexandre. Sim. E os ensaios eram lá na tua casa. O Ricardo. Ricardo Leão, né, nosso amigo, baita compositor, baita guitarrista, uh, já fazia alguns solos legais, tirava também umas coisas legais na guitarra, e eu ia assistir os ensaios. E aí, quando o Alexandre ia dar uma descansada, ia tomar uma água na cozinha, eu pulava para bateria, <laughs> né? E aí ele me tu dava. Os... que idade tinha? De ele Cara, passado. isso aí deveria ser 1990, 1991, será? Por aí. É. Eu me lembro que vocês tinham aqueles saguizinhos em casa, Sim. Né? E o saguizinho entrava no bumbo, o Alexandre batia aquele saguiz e saía correndo. Umas coisas marcantes, assim. Então, cara, assim que, que foi começando, né? Aí eu comecei a tocar uh, com, o, com, o, com os próprios guris da Banda Leão. Eu acho que o Alexandre saiu em seguida. E aí eu assumi a banda. E hum, a gente fez um show, acho que foi no, no Grandes Bar. O antigo Grandes Bar, logo que lançaram, que daí o Xande tocou meio show e eu toquei meio show, que que era tipo a minha entrada na banda. Pela primeira vez eu tava assumindo uma banda, né? E foi lá fora esse show. Eu acho que foi lá fora. É, era um calçadão, uma calçada. É, o ah, Cara, assim, um nervosismo absurdo para tocar, né? Tem que assumir a banda e tal. Mas a primeira vez que eu toquei, cara, foi uma coisa assim meio que me marcou positivamente e negativamente, que não foi nesse show a gente tocou assim de brincadeira fui eu era o Leão também era o Rodrigo Lorenzini o Gog tá. e mais alguém e a gente tocou, ia, tinha preparado três músicas para tocar numa festa no Clube do 100 uma festa que a turma do Ato e o pessoal ia organizar hum. que eles faziam aquelas festas lá ia todo Sim. mundo e aí montava lá uns instrumentos e fazia um som e cara naquele tá. dia foi o dia que faleceu o Fabiano Lenzi né é e, pá, e era um amigaço, assim Eu era muito amigo dos irmãos dele Do dudu do e do Lulu Inclusive, inclusive uh, a questão de me mostrar Muitas músicas E de fazer eu gostar de rock eu, eu, eu frequentava muito a casa deles E eles tinham ido pro Rock in Rio um Tinha uns vinil, tudo do White Snake, do Iron Maiden, do Queen, do Yes Então ali foi tipo um laboratório para mim começar a gostar Então, pá, no primeiro dia Que eu vou tocar Falece um, um amigão, assim e ele era da turma dos guris da festa. Então, no primeiro momento, assim, cancelou a festa. Mas dali um tempo, não. Vai ter a festa e a festa vai ser em homenagem a ele. Eu né? lembro disso. Eu tocava na banda. Né? Sim. E aí fizeram a festa, eu me lembro de tocar nessa festa, né? E todos os amigos, assim, todo mundo na festa, muito uhum. emocionado, né? Então, foi marcante essa primeira vez, assim, foi triste, mas para mim foi importante porque foi a minha primeira vez em cima do palco, né? Então são coisas assim que a gente não esquece, né? Que ficam marcadas. Pode ter certeza que sim. E dali pra frente? Cara, daí pra frente só foi, né? Porque aí eu tomei gosto pelo, pelo instrumento, né? Comecei a tocar, comecei a perceber uh, o quanto aquilo podia se desenvolver. Eu comecei a ver que investindo tempo e prestando atenção nas músicas dava para começar a fazer uma coisa um pouco mais elaborada, né? até que no dia da no dia da inauguração do Degraus Bar tu lembra do Degraus lembro do Degraus Degraus o que, que tem hoje é o prédio da Autoplatense? é eu acho que era ali nesse meio aí cara no meio né era um é, casarão antigo é isso, isso. tinha o Degraus Bar que era do professor Lorini né isso o professor Lorini não sei se tinha alguma, ver com, alguma coisa a ver com O filho do Pert ele ali. Hum, eu era, acho que ele era meio sócio sim. não sei mas era, era dele e aí nesse dia, a gente era novo, não podia entrar no bar, começamos a ouvir um som de música ao vivo. E a gente chegou ali, era o Produção Geral. Que eu acho que era o Ademar Vivão, o Mauro Tartoscone, o Wagner Basso e o Del. Uhum. Uma baita banda, né? Baita banda. Baita, banda. baita banda. E eu chego lá, o cara com uma tama, com os pratos Zildjian, <laughs> tocando Bordão. todos os ritmos que a gente ouvia e tocando, sobrando assim. Né? Baterista de baile de mão cheia, o Wagner, Sim. né? Sim. O Chande de Vera começou com o Wagner também. É. Bom, o Wagner todo aqui de Bento pra cá era o Wagner, né? Ah, não teve outra ali. Acabou o show, fui lá pedir o número dele. Ele me escreveu num guardanapo. Me liga na semana. E aí, cara, eu tinha 13 anos e não tinha quem me levasse a Bento. Então buscando auxílio, aulas. Aulas. Eu queria aprender. Até então só de ouvido. Só de ouvido. E pegando assim, o Alexandre me ensinava alguma coisinha. Uh, pegava um, via alguém tocar, tentava entender o que, que ele estava fazendo, mas aí, quando eu vi um cara tocar de verdade profissionalmente, eu digo ah, não né? Tem claro. que se eu buscar um professor, eu acho que a minha evolução vai. E aí, eu peguei o número do Wagner e comecei a ir para Bento toda segunda-feira. Com 13 anos, ia para Bento, fazia uma aula e voltava toda segunda. Aí, o Gevago, o crescendo, começou a ir comigo. Ele fazia aula com o Joel Rodrigues. É Joel Rodrigues, é um cabeludão? É, guitarrista, baita, guitarrista tocava com uma guitarra com dois braços. Sim. Então nós ia junto, fazia aula e voltava. Então isso, cara, para te ver, né, naquela época, para te buscar o conhecimento, tinha que ir até Bento Gonçalves, né, com 13 anos lá para comprar passagemzinha de ônibus, ir com o sanduichinho amarrado ali para comer <laughs> e voltar para aprender a começar a se desenvolver, né? Dias de luta é mas que, se não fosse por esse início, talvez nada teria acontecido. Né? Pois é, pode ter certeza que não. Cara, que história, velho. Né? Isso aí é só o começo. Você que está nos acompanhando, fica ligadinho aí. O primeiro bloco está chegando ao fim. Mas no segundo bloco teremos muitas coisas novas para contar e a continuidade dessa história fantástica do nosso amigo Babalu. não vai embora. Daqui a pouquinho o programa no Tom está de volta. Adilnet Telecom Soluções Internet, telefone fixo e data center. Contrate já pelo 10355. adilnet.com.br Estamos de volta para o segundo bloco do programa no tom com essa fera da bateria, nosso amigo Diego Bercuo, conhecido popularmente aos uh, quatro cantos do Brasil e do mundo, por que não dizer assim, né? É um pouco de exagero, mas É o Babalu, é, mas tem história para contar aí, né? Fora do Brasil, inclusive. Tem. Então, voltando aqui, como falamos no primeiro bloco, né, Diego, os estudos se aprofundaram com o professor Wagner e dali para frente só foi, né, cara? E é isso que nós vamos falar agora. Os teus projetos, as tuas bandas e tô vendo que tem um monte de trabalho aqui, é, aqui eu tenho uma, uma parte do material, porque muita coisa tu sabe também, Alex, que uh, a gente trabalha com muita coisa que às vezes não fica o registro, né? Claro. Principalmente com grupos cover, que tu não vai gravar um disco de músicas de outro artista, mas às vezes tu desenvolve um trabalho longo com o grupo cover, né? Que, é, que eu acho que é fundamental para todo artista para desenvolver a linguagem musical, né? Tocar música de outros artistas, para depois, quando tu for compor a tua, tu ter ferramentas e para ti também saber quem tu é como músico, né? Olha aí, isso é bem importante. Então, assim, saindo do Wagner, que era um professor de música de baile, ele era um grande músico, mas a vivência dele era mais no palco. Ele teve um pouco de formação. Ah. Então eu aprendi o básico da leitura, dos primeiros ritmos e aquela coisa assim, marcha de carnaval, vaneira, bolero, saber fazer um pouco de tudo, né? Saindo desse desse estudo do Wagner, eu, eu passei um mês no país de Gales quando eu fui visitar minha tia uh, para conhecer minha tia tinha ganhado a filha dela e a gente foi eu fui para lá junto com a minha avó a princípio para turismo eu aproveitei e entrei em contato com o um professor peguei na, numa loja de música do centro da cidade o contato de um professor de bateria que se chamava Nigel Cyril era um baterista tinha nascido num, numa ilha das Antilhas ali perto de Cuba mas era morava lá em Cardiff no país de Gales e eu fiz quatro aulas com esse professor ele me ensinou o começo de como seria para tocar jazz e shuffle que é um ritmo parente do jazz ali sabe eu tive um eu conseguia falar o básico do inglês conseguia me comunicar com ele e ele me passou esse material aquilo ali já deu uma um tempero diferente no meu som Aí, voltando pra cá, comecei a montar as primeiras bandas com, com amigos, né? para tocar, então, o rock and roll, que era o que eu sempre gostei de tocar, né? Então, primeiro eu montei a Terra Prometida, que tinha o Casca, tinha o Ricardo Leão, tinha o... o como é que era o nome? O Negão, que a gente chama. Ah, cara... Que depois, ele tocava na banda Leão, baixo, tocava né? na banda Leão, isso. Tá. Que era um baita de um músico. Eu já tinha tocado no musical Fênix junto isso, com o, isso, com isso. o Paulo Lunard, com uhum. o Giba, né? Que era o melhor de nós como músico. Então ele compunha, fazia umas linhas legais. Então a gente fez a Terra Prometida. Uh, da Terra Prometida a gente fez a Lado Obscuro, que daí era outra turma. Era o Gabriel Nunes, o Gevago Pressendo... Uh... O Gogi, o Rodrigo Lorenzini, e o Bibi, o João Vitor Sotile, que era baterista também. Ele se criou junto lá em casa uhum. comigo, vendo eu tocar a bateria, mas daí, como não dava para ter dois bateristas na banda, ele fazia percussão. Né? Depois ele acabou se tornando baterista da Lado Obscuro. Então, com essas bandas, a gente começou a tocar: Veranópolis, Nova Bassano, Nova Araçá, Paraí, fazer um circuito aqui né? e tocar uhum. nos bares da cidade. Sempre com rock? Sempre rock. Eu vou fazer uma brecha aqui agora porque Sim. eu fiquei curioso. Tá. Curioso com, com o teu interesse pelo jazz. Sim. Um cara novo, professor de baile. Aí tu foi para um, um país e tu teve interesse pelo jazz. É curioso isso, cara. Curioso e importante foi para ti, tenho certeza. Sim. Porque o jazz, cara, é é, é outra é, linguagem. É, é fantástico, né? Sim. Meu? E por tu... que esse interesse? Aí que tá. Eu fiquei pensando nisso por um tempo. E aí, eu me lembrei dos discos que o meu avô ouvia em casa. Ah. Era muito jazz. Então, como aquela referência lá da infância de ouvir, mesmo sem compreender, sem entender o que estava acontecendo, aquilo estava no fundo da minha mente em algum lugar. E quando eu tocando meu instrumento tive acesso à linguagem do jazz, alguma coisa me fez achar aquilo familiar, sabe? Tipo, eu conheço isso de algum lugar. Isso não é estranho para mim, porque não tem nada a ver com o rock, né? Tem uma distância. Os dois vêm do blues, né? A raiz africana do blues nos Estados Unidos, chega uma hora que ela cria, além do blues que continua sendo blues, cria a vertente do jazz para um lado e do rock para o outro. Não ao mesmo tempo, mas eles são filhos do blues. Então, existe uma familiaridade entre os dois, só que são linguagens diferentes, né? A, a forma de construção musical, a divisão, tudo diferente. Mas, enfim, isso né, começou a me influenciar. Avançando nisso, uh, eu entrei em contato com o próprio professor Wagner, me encaminhou para o professor Fábio Schneider, que era uma, refer... China. É, uma referência na nossa é região. Né? Eu vejo até no programa do, do Ademar vivant vocês Sim. falaram dele, né, por causa do, do, do Xande, quando foi fazer é, aula. Eu acho que o Schneider é difícil alguém que não tenha feito aula com ele naqueles anos ali de 1990, toda a uhum. década de 90 tinha gente do Paraná que vinha fazer aula com ele, né? Era um grande, prof... é um grande professor, né? O Fábio, eu estudei com ele por quatro anos, né? Ali, sim, aí métodos, leitura, coordenação, independência, repertório, tudo, né? Professor completo. E eu me esforçava demais também, então porque não adianta tu ter um professor bacana e tu não fazer a tua parte, claro, né? Claro. E o estudo sempre mantendo as bandas. Sempre mantendo para ter onde aplicar esse claro. esse material, né? Então ali por mais ou menos eu comecei o estudo em 97, por 2000 ali pelo ano 2000 uh, teve uma outra reviravolta na minha vida musical, porque alguns desses meus amigos, uh, não esses que tocavam comigo, os outros da mesma turma minha, digamos assim, da infância, dançavam numa invernada do CTG Querência do Prata que depois acabou Uh, criando um grupo paralelo chamado Bailado Gaúcho, né? Então meus amigos dançavam. Eu nunca gostei de dançar, nunca fui um, né? Nunca tive essa habilidade, digamos assim. Mas vi uns espetáculos. <laughs> Eu achei que tu ia dizer nunca tive coordenação motora. <laughs> mas... É, mas a coordenação para tocar e para dançar é outra, né? <laughs> uh... Eu vi alguns shows do Bailado Gaúcho ali no, no Cine Lux, eles fizeram uma apresentação muito bonita, né? O, o Retalhos do Brasil, acho que foi, uh, com um grupo musical. Então tinha o, o Cris Minosso no violão, tinha o Jevago fazendo outro violão, tinha o Pedro Guerin tocando, o Charles Secanho fazendo percussão e um senhorzinho de cabeça branca chamado Fernando Duó coordenando o grupo e aquilo ali também também a referência lá de casa de, do vovó música latino-americana Mercedes Sosa uh, os primeiros vinil do Galpão Criolo então aquilo ali também me deu uma familiaridade assim de tipo olha que legal acho que eu saberia não transitar, já era já isso aí. né não é aquela coisa estranha não eu gosto de rock isso aqui é porcaria não eu, eu entendia que aquilo tinha muito valor e aí entrei no Belado Gaúcho né me lembro o primeiro ensaio, eu com a camisa do Iron Maiden, tocando bombo legueiro, né? Então eu fui me adaptando e fui devagar me adequando, né? O Fernando, que foi um professor incrível, um músico absurdo, né? Já claro. tocou com Roberto Carlos, Aldo Meola, uh, Milton Nascimento, meu Deus, Ivan Lins... E tu poder ter contato com um cara desses, né? Ele, Nossa. como percussionista, começou a me dar muitos toques também, como baterista, uhum. como a conduta, como tu se comportar o respeito com a música, com a cultura, com o folclore. Não adianta tu é querer tocar folclore e tocar rápido e fazer um monte de coisa. Não, o folclore é uma música simples. Tu tem que respeitar isso. Então ele começou a me ensinar essa série de coisas. Né? Uma aula de vida e de música. Para todos nós que uh, participamos do Bailado, o Fernando é uma claro. pessoa incrível. Né? Então com o Bailado foi muito tempo, esse CD aqui foi o resultado do, que é o Bailado Gaúcho, se não me engano, esse CD são uns 15 anos do bailado. Tá? Uh, são todos arranjos do Fernando, né? de músicas folclóricas brasileiras que estavam no nosso repertório, só que feitos com uma linguagem diferente. Não pegar, por exemplo, uma música que é do. Uh, um, um baião do Luiz Gonzaga e tocar como ele é. A gente botar. O Fernando fez toda uma roupagem nova, uhum. arranjos, né? E. Coincidiu uh, acabou nesse trabalho aqui, muito legal. Tenho muito orgulho desse trabalho aqui, muito bom. Ao mesmo tempo que eu que eu ia tocando com o grupo, a gente ia participando de festivais de folclore, né? Então eu participei direto do, do terceiro até o décimo com o Bailado Gaúcho. São oito anos direto. Nesses anos a gente foi para Argentina duas vezes, para o Chile e para o México, representar o Brasil tocando folclore brasileiro, tocar maracatu, samba. Baião, música gaúcha, carnaval, né? Então isso vai te dando uma uma claro. uma, uh, uma cancha em música brasileira, uhum. né? Uh, também uh, seguindo nessa, nessa linha aqui, uh, nesses nesse mesmo período, eu não abandonei a parte do rock, né? E continuei tocando com bandas e no ano de 2001 a gente abre a escola Cantina da Música. Eu, o Paulo Lunardi, o Gevago Pressendo e o Gabriel Nunes. Todos nós dávamos aula em casa. Eu já tinha uma clientela de alunos. O Paulo tinha uma clientela, o Gevago. E a gente alugou aquele, aquela sala comercial que era o restaurante do BOC, que hoje é o Instituto Sonora. Uhum. E lá a gente fez a escola de música. Né? Então ali a gente já começou também a, a vir gente de fora estudar com a gente, centralizar um pouco o ensino musical de Nova Prata. Né? Tem toda uma geração que aprendeu conosco ali. Uh, começou nessa, nessa época de 2001, a Escola Cantina da Música. E tu mantinha os estudos ainda com, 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 com o Fábio Schneider? Sim. Porque eu, eu tenho uma breve lembrança que parece tu estudou com o Kiko Freitas. Estudo agora com o Kiko. Olha aí. Estudo agora, com o Kiko e com o Zé Montenegro. Né? Continuo. Porque, cara, a música. Depende onde tu quer chegar. Sabe? Esse é o negócio que as pessoas dizem, mas tu ainda precisa fazer aula de música? Eu digo, cara, mas aonde tu quer chegar? Tu quer tocar numa festa de aniversário e se divertir? Tu quer ter uma banda e tocar num barzinho? Tu quer ter uma banda e tocar em cidades? Tu quer dar aula para alguém? Qual que é a tua busca, né? Depende de onde tu quer chegar. Tem pessoas que aprendem o básico e estão satisfeitas com aquilo. E eu cheguei à conclusão que eu tenho uma obsessão pelo instrumento bateria. Eu tenho uma necessidade física e emocional de aprender, a, de continuar tocando e me desenvolvendo, sabe? Por exemplo, todos os dias uma hora antes de eu começar a aula de manhã, eu tenho uma rotina de estudos e de manutenção da minha técnica, para eu estar sentindo que a minha evolução está sendo constante e não que eu não estagnei, digamos assim. Isso responde à tua própria pergunta de onde tu quer chegar? Eu não sei onde eu quero chegar. Eu sei que eu não quero parar. <laughs> eu acho que é isso. <laughs> Nem eu sei, certamente. Né? Uh, então, a vida vai seguindo. Né? E a gente vai claro. indo, vai acumulando conhecimento, vai conhecendo novas pessoas e vai seguindo o barco para frente. Uh, a partir desse tempo aqui, uh, continuei tocando, acho que até 2000 e cinco por aí 2006 dando aula tocando com bandas uh, covers e aí eu entrei em contato com um amigo de infância há muito tempo desde criança a gente se conhece que é o Chico Rigo o filho do Tadeu Rigo professor uhum. é, que morava aqui e meu amigão de infância frequentava a casa dos meus avós eles o pai dele como era professor e a avó também eram muito amigos e o Chico sempre foi um grande músico fez aula de violão, tocava já guitarra, morava em Porto Alegre desde muito tempo e entrou em contato comigo, a gente começou a trocar umas ideias e ele me mostrou uma fita com músicas que ele tinha, né? E cara, olha só, tem essas composições e eu nunca tinha feito um trabalho autoral legal assim, né? E aí eu peguei essa fita, ouvi e achei um baita potencial, comecei a criar umas baterias para aquilo e eu conhecia um baixista que eu achei que eu podia indicar para tocar que era um guri bem novo aqui de Nova Prata que tocava muito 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 bem tinha uma facilidade absurda para tocar e tocava e gostava muito de rock só que ele era muito novo assim então tinha tinha que falar com os pais dele para ver se eles deixavam que é o Naldo Frizon né o Naldo era uma criança né eu tava contando aqui antes que o Naldo a gente tinha que ir na casa dele buscar a caixa de baixo porque ele não conseguia carregar, ele era menor que o baixo quase. Né? Ele não conseguia <laughs> carregar. Só que tu ligava o instrumento dava e ele tocava muito, né? Aí o Chico veio para cá, a gente fez uns ensaios e daí a gente levou foi falar com o pai e a mãe donaldo, levamos ele para Porto Alegre e gravamos esse trabalho aqui, que se chama Automatic Retarder. é um, é um um trabalho assim que acabou não não evoluindo muito mas ele é importante porque ele a gente conseguiu registrar algumas músicas nossas tem três músicas aqui mas na verdade a gente tem um disco de 90 minutos gravado que nunca foi lançado eu tenho esse disco guardado em casa ah. né e depois houve aquelas coisas de banda daí dá umas um Sim. se desentende com o outro um se afasta e acaba ficando parado né perdido e isso no tempo mas tem o registro tá tem lá. o registro tá aqui né? eu, eu vou falar rapidamente sobre alguns claro, deles porque claro. não dá tempo de falar sobre tudo né? é muita história gente é aqui muita é, coisa é muita coisa esse cara é jovem tá esse cabelo branco aí é... tá pintou né já pintei algumas vezes não <laughs> pinto mais agora esse cabelo branco aí é experiência né eu ia dizer outra coisa mas não vou falar é, e tem muita coisa para contar o legado desse cara aqui é fantástico então, rapidamente, para que você possa conhecer o trabalho do Babalu e possa conhecer. Isso já foi falado no primeiro bloco. Quanto foi difícil chegar até aqui, né? Eu não Sim. penso que é fácil. É muita dedicação, muito estudo, até hoje, né? Como ele mesmo falou há pouquinho. Até hoje é. e até o fim da vida. Então, é aí onde ele quer chegar, ó? Tocando é. sempre, sempre, sempre. Sempre. É uma necessidade. É. Que bom, cara, que bom. Eu confesso, assim, ó, eu vou, vou confessar para ti que eu fiquei surpreso quando eu comecei a te ver tocar. Porque a gente tinha contato na infância, né? Sim. Mas, cara, quando eu te vi tocar a primeira vez e observei, eu não sei quando foi, não lembro, mas... Eu disse, como que esse cara aprendeu a tocar tanto assim? Ele explicou agora, né? Dedicação, estudo, né? Então, com essa dificuldade toda, né, pessoal? Uh, Diego, vamos mostrar um trabalho aí, né, cara? Vamos deixar um trabalho aí. Vamos galera curtir. Então, uh, vamos botar rodar o clipe da banda Subtropicais, que é um trabalho que eu fiz lá em Porto Alegre, tá? que é a música, título do disco, Produto da Modernidade. É um clipe bem rapidinho, só para mostrar o trabalho dessa banda que mistura rock com ritmos brasileiros. Acompanha aí. Para negar que a aparência conta muito na hora de causar uma boa primeira impressão, cuide do seu visual na barbearia do Luiz, com corte de cabelo e barba que traduzam sua personalidade e atitude. Afinal, sua aparência é o seu grande cartão de visita. Estamos de volta para o terceiro e último bloco do programa No Tom, com o nosso amigo Diego bercó famoso babalu, contando um pouco da sua história, sua trajetória, uma vasta experiência né, com a música, com vários ícones da música, que ele vai continuar a nos contar agora, rapidamente. Né? Tem que dar <laughs> tempo de, de caber toda uma história em, em três blocos, é, é complicado. É. Né? Mas então tá, avançando essa questão que nós estávamos falando antes. Então, a, a partir da, do ano de 2008, eu recebi uma ligação de um amigo de Porto Alegre, um amigo que eu conhecia uh, desde o tempo que a minha mãe fazia faculdade, uh, morava no mesmo prédio que a mãe e tocava baixo, o Leonardo Marques, um grande baixista. Ele tem, tinha um trabalho já consolidado em Porto Alegre com, grande, com algumas bandas. Uma delas era a banda chamada Subtropicais, uh, que desde 2000 eles iam desenvolvendo um trabalho muito bacana, um som autoral e circulando por toda a região de Porto Alegre, interior do estado, e também indo, acho que até Santa Catarina eles já tinham ido tocar. E o baterista dele estava de saída do grupo. Eles recém lançado um disco e precisavam de um baterista para fazer a turnê desse disco. Aí ele me mandou os sons, rapidamente a gente ouviu, eu ouvi esse trabalho. Casualmente eu já tinha trazido eles para tocar numa festa do, da minha turma no Moinho do Rock. E ali já, também já tinha conhecido o som deles e já estava achando legal esse trabalho. Uhum. Aí fui a Porto Alegre, ensaiei, fui aprovado, digamos assim, na banda e começamos a fazer o show. Fomos a Curitiba, fomos a Criciúma... Santa Maria, Pelotas rodamos no um estado e Porto Alegre em inúmeros shows né? e depois de no ano de 2013 eu acho que foi 2012 de 2008 a 2012, tocando com eles a gente gravou esse disco chamado Produto da Modernidade que vocês assistiram o clipe antes do, no bloco anterior que é um disco que também eu gosto muito desse trabalho aqui, é um trabalho muito bacana e está disponível para quem quiser ouvir nas, na nas plataformas digitais no SoundCloud, eu acho que tem esse disco e no, no Spotify também, tá? Subtropicais. Esse trabalho em Porto Alegre, essas idas para lá, eu comecei também a usar esse tempo em estúdios para deixar meu trabalho. Ó, oh, se vocês querem precisarem de um baterista para fazer freelancer, eu tô aqui, tô à disposição, porque eu precisava ir para lá e ficar uns dias para ensaiar. O, quem produziu esse CD, gravou ele no estúdio e produziu, junto com o Slap, que foi um produtor lá de Porto Alegre, foi o André Brasil. Um cara que eu fiz contato, um guitarrista de Porto Alegre, produtor muito talentoso. Fiz uma amizade grande com ele e ele começou a me indicar para alguns trabalhos. Então eu ia para Porto Alegre, ensaiava com a banda, uh, tocava os shows e gravava duas músicas lá. Para um artista de Porto Alegre. Os caras às vezes nem me mandavam uma pré, assim. Chegava no estúdio, recebia aqui, ó, ouvia a música, eu pegava um papel e uma caneta, anotava. Duas estrofes, um refrão, pausa, oito compassos de solo de guitarra e tal. Fazia umas batidas ali na bateria, criava um groove na hora, o cara aprovava, valendo. Gravava a música, recebia, ia lá, tocava, gravava. E inúmeros trabalhos aconteceu isso. isso vai dando uma experiência legal também. E isso aproveitando, né? Isso Sim. mostra para você a qualidade de, de músicos que temos em Nova Prata. Qualidade desse cara em específico, né? Eu também não sabia disso, eu. Sim. Cara, mas, parabéns, viu? Mas é que assim, ó, tudo eu fico isso Fico honrado de poder ser teu amigo e ouvir todas essas histórias, né? Imagina. Porque musicalmente falando, a gente sabe que não é nada difícil de chegar no estúdio, tem todo aquele clima, aquela tensão, né? Aquela Sim. expectativa, Sim. e Sim. sem conhecer a música, não, ali. o relógio tá correndo, o cara tá pagando a hora, né? Então, e, cara, parabéns, muito viu? obrigado, parabéns, mesmo. mas é, é é no estúdio que todo o teu estudo e a tua carga de cultura aparece, sabe? O que tu já tem, o que tá firme, quais são o teu, vocabu, o teu vocabulário daqui a pouco o cara quer uma música de um ritmo diferente, que é um bolero, que é uma valsa, como é que tu vai tocar se tu nunca tocou isso, né? Então, toda essa carga de ter passado por grupo folclórico, ter tocado uma coisa que eu não falei, toquei na banda municipal aqui da cidade. Então, ali também eu já desenvolvi a leitura de partitura, né? Uhum. Na época era o Bebeto que dava aula aqui, que foi outra pessoa que mudou a minha vida musicalmente. O Bebeto, né? Tô, gostava muito de jazz, a gente fez uma banda chamada Queijo de Cabeça. A gente até hoje faz shows com o Ricardo Ledura, ali de Veranópolis, uhum. e o Léo Maziero O Léo também, eu acho que, sim, que gravou o programa sim. aqui, né? Gravou, sim. Então, a gente tem essa banda Queijo de Cabeça. Não tem nenhum registro fonográfico, mas a gente tem muitos shows já. Desde a época do Arquipélago Bar a gente tocava. Voltando, mas né? fica aí o convite para a gente fazer um programa, hein? Também, também. Tá aí alguma coisa bem diferente e para a gente mostrar, né, que temos tem um... esse trabalho aqui na região também. T com certeza, com então, certeza, um fica... trabalho muito bacana. Fica o convite, anota aí, Cider. <laughs> e então assim, ó, daí tocando em Porto Alegre, fazendo esses trabalhos, também o Chico, que é aquele amigo que eu gravei o disco junto com o Naldo, uh -huh. já tinha uma banda chamada Picanha de Chernobyl, eles já tinham lançado um disco. E eles tinham participado de um concurso da Cerveja Polar. E esse concurso, pro vencedor, dava o direito de gravar um disco no estúdio. Lá no estúdio Marquise 51, em Porto Alegre. E eles ganharam o concurso, era por votação internet. Então eles foram gravar e se desentenderam com o baterista, demitiram o baterista. E tinha ficado um mal entendido entre eu e o Chico daquele outro trabalho. A gente resolveu isso, ele me ligou e disse, ó, oh, tem esse novo trabalho. É assim, assim, assim. Eu digo, olha, eu não sei se eu posso assumir a banda, mas eu gravo o CD para vocês. Mesma coisa. Me mandou a fita, ouvi as músicas, anotei, criei os ritmos, treinei, desenvolvemos o trabalho todo e culminou nesse CD aqui, Pequenho de Chernobyl, o Velho e o Bar, que eu adoro esse disco. É muito, muito bem feito, uh, modesto à parte. Tem uma sonoridade muito boa. Também reencontrei o André Brasil, que foi o cara que tinha mixado esse disco, ele produziu e mixou esse outro. Então, reforçou o contato com uhum. esse amigo André. E com esse disco, a gente fez uma turnê no estado, abrindo shows para Cachorro Grande em Ijuí, São Borja, Passo Fundo. Participamos em outros festivais em Caxias, no Paraí, aquele festival de música do Paraí. E depois, junto com a banda Os Vespas, de Cachoeirinha, a gente fez uma turnê em São Paulo de um mês fizemos 15 shows tocamos em Dayatuba, Porto Feliz, Sorocaba, Itu, São Paulo capital, né? Fizemos um giro lá por São Paulo tocando só em casas de som autoral assim, tipo dormindo em dormindo em embaixo de umas casas sem... Assim, nos colchões, sabe, meio ao relento. <laughs> às vezes tu conseguia dormir num lugar um pouco melhor, às vezes era os colchonetes jogado num canto de uma casa lá. Mas, Mas tava mostrando trabalho. Tava mostrando trabalho, eu acho que é importante passar por isso, sabe, quando tu tá nessa luta de se afirmar musicalmente, para te saber o que, que um músico que toca na cena autoral precisa estar tá disposto a fazer o esforço e, e a, a força pessoal de, que, de vencer aquilo pela música. Porque nós não recebia nada, nós estava Ia lá, botava o disquinho lá, ó, 10 pila. Sabe? Era o Passagem parceiro. parcelada em 12 vezes, comendo um em hoje num dia, no outro dia ganhava lá um, um, um uma, uma comida um pouco melhor, mas tudo pela música, cara. Então nesse trabalho era o Chico Rigo, o Lucas Boschetti, o Gustavo Schmidt, o Matheus Mendes no vocal. Um, um trabalho, e o Chico né? na guitarra, um trabalho muito bom, que eu tenho muito orgulho. Tá? E esses trabalhos aqui ó, também surgiram lá de Porto Alegre nesses estúdios. A Lord Gulliver foi um trabalho que apareceu num estúdio chamado uh, uh, Cia Recording Studios. Nesse trabalho, eu gravei o disco inteiro, tem a participação do, do Neto Fagundes e do Gaiteiro do Serranos, toca nesse disco que é um cara que tinha essa banda ele contratou músicos assim é interativo eu, eu acho que é um como é que é o nome dele Daniel aqui? Hack não Daniel Hack Daniel. Aqui, ó. isso aí é um trabalho bem legal também e esse aqui Combustão Arterial um trabalho de rock autoral lá de Porto Alegre de um pessoal da pesada que toca na banda lá bronca são os caras o Neto Vinhol e o Paulinho Barcelos são os caras roqueiros dos anos 80 de Porto Alegre e eu gravei muitos trabalhos no estúdio e eles me convidaram para esse trabalho que eles tocavam também. Então, é muito bacana. Pessoal, todos esses trabalhos tem no YouTube, tá? No meu canal do YouTube, Diego Bercó, se procurar por Diego Bercó, eu tenho no meu canal diversos vídeos de todos esses trabalhos para quem se interessar. Está disponível lá. E de muitas outras coisas. Né? Aí. Aqui também aquele festival Way que teve o primeiro, ah, uh -huh. eu e os frisons o Ricardo e o Ronaldo a gente gravou um instrumental, não tava na programação e a gente chegou na hora de se vamos subir no palco, vamos fazer um som e quebramos tudo. Tem o um vídeo lá, bah, é uma galera enlouquecendo quando a gente estava tocando. A música a gente não ensaiou, a gente subiu no palco, o Ronaldo puxou um tema no baixo e a gente começou a tocar e é muito legal. Tem o um vídeo para vocês verem, <laughs> tá? Então isso aqui é um pouco do, do que ficou registrado desses anos todos, ah. né? Uh, nessas andanças. Depois eu acabei voltando para Nova Prata, né? Me radicando aqui de volta. Os, esses trabalhos de Porto Alegre, eu me formei em design de produto pela Ux, né? Tava um pouco assim aquela época de não estar tá entrando dinheiro com a música, tava um pouco descontente e voltei para Nova Prata. Comecei mais dar aulas e tal. Fiquei um tempo aqui uh, trabalhando lá no Instituto Sonora junto com os meus amigos, o Ricardo e o Ronaldo Frizon, que daí de cantina da música se tornou um Instituto Sonora, no mesmo uhum. local. Foi reformulada a escola. E sobre a administração do Ricardo Frizon, grande guitarrista, compositor, amigo meu, e o Ronaldo também. né São dois Sim. talentos que eu admiro demais eles. Né? E depois, mudando um pouco de ares, em 2016, agora recentemente, eu me tornei, uh, junto com o Lucas Volpato, a Daisy côcaro e ao Leandro Conte, sócio proprietário da Eclética Centro de Música. Comecei como prof lá e agora eu sou sócio proprietário né Então estamos lá trabalhando puxando para frente a música ensinando toda uma geração nova de, de músicos né uh, dos 5 aos 50 anos eu tenho aluno. Uh, eu fiz umas contas esses dias cara desde 96 até agora eu atendi cerca de 400 alunos Nossa é. Então, Nova paraí, Serafina Correia, Nova Araçá, Bassano, Vila Flores, Veranópolis, de toda a região, né? Evangélicos, banda gaúchos, roqueiros, de todos os tipos, né? Porque o, o aluno te ensina muito também. Então, pegar um aluno diferente é uma coisa muito desafiadora e tu aprende muito com o aluno, com as necessidades dele, né? Eu tenho aluno, eu tenho alunos especiais, eu tenho aluno com esquizofrenia, então eu preciso me adaptar às limitações dele e fazer com que eu consiga passar a informação musical com essas limitações e que ele consiga ser feliz com o que ele está fazendo e aprenda alguma coisa. Ah, que joia hein, cara? É, um, é, uma, é, é emocionante. Parabéns de novo por mais esse trabalho. É né? emocionante, sabe? Atender pessoas assim, ter que se conectar, né? e às vezes pessoas que têm um baita talento reclamam que não estão conseguindo fazer que não está tocando bem eu digo cara vem assistir a aula de um aluno especial e ver o esforço que ele faz sabe a dificuldade que ele tem e quando ele consegue fazer aquela coisinha que ele está querendo fazer a felicidade que ele fica sabe então eu acho que a, a gente não pode reclamar muito das coisas né verdade uh, só encerrando antes de né eu gostaria de falar que eu lancei um disco, um DVD, na verdade. Inclusive, esse aqui é um presente para ti. Oh, muito tá? obrigado. É um Agradeço. DVD com trilhas de eu tocando temas de jazz. Que eu vou tá em, que eu distribuo isso quando eu faço workshops, tá? Eu faço workshops até se alguém tiver interesse. Tem o meu contato, eu vou deixar aqui na Conecta ou no meus próprias redes sociais para gravações, para fazer aulas de bateria ou para fazer workshop na sua cidade, você que não é de Nova Prata. Eu realizo workshops e eu tenho esse material que é para distribuição, certo? E estamos com okay. um projeto novo, tá? que se chama Projeto Nó, ainda é um pouco segredo. É um projeto instrumental, que eu estou botando todo o meu esforço e o meu conhecimento musical e apostando que vai ser uma coisa fantástica. Então, vem novidade muito boa por aí. E eu já, em nome da Conecta Mais, deixo esse compromisso, coloco ela à disposição para que a gente possa divulgar esse trabalho aqui, Diego. Ah, sim. Estaremos aí, com o maior prazer. Então. Cara, chegamos ao final de mais um programa no Tom, né? Falei muito pouco, como vocês perceberam, mas aqui quem tem que falar é o nosso convidado. <laughs> Agradeço muito mesmo, Diego. Tá? Aprendi muito, fiquei sabendo de muitas coisas que eu não sabia desde a tua iniciação, sabe? Sim. E, cara, te parabenizo mesmo pelo trabalho que tu está fazendo com, com as crianças. Eu vejo tuas postagens no Instagram, Sim. Com, os, com os pequenininhos. E, e agora com, com as pessoas especiais. Uh, isso também nos engrandece, cara. E tu tá de parabéns pelo teu trabalho, tá? Muito obrigado. Siga em frente, é um orgulho tê-lo como amigo, uh, saber que tu é um pratense também. Sim. E Com segue certeza. o baile. Ah, quando vê esse cara aqui, ó, aquele cara lá, meu amigo. <risos> <risos> Obrigadão, Obrigadão Alex. Alex. Sucesso sempre, tá? Obrigado. Um Valeu mesmo. Pessoal, eu agradeço muito a Conecta, o Alex, pela oportunidade, tá? E para encerrar vocês ficam com o videoclipe da música da música Iron Fiddler da banda Picanha de Chernobyl tá um clipe muito legal que foi produzido pelo Chico Rigo e segue o ar aí para vocês assistirem, certo um abração acompanhe toda a programação da Conecta mais o programa no Tom encerra se agora mas semana que vem estaremos de volta até lá